I'm speaking here in English, but would like to know if there is any Brazilians at the house also? Brazil? No. Brazil? França? França? Brazil? Mexico! Mexico! Oh, México! Oh, México! Estávamos falando sobre México, o programa de jazz da rádio. Panorama del Jazz. Panorama del Jazz, muito famoso na Cidade de México. Na Cidade do México. Bem-vindo. Welcome. Obrigado. Obrigado. Viva México. Hã? Viva México. Viva México. Viva. Viva Brasil. Viva Brasil. Copa de 70. A primeira música da Bossa Nova. Bossa Nova é o estilo musical mais conhecido no Brasil, fora do Brasil. Bossa Nova is the most well-known Brazilian music style all over the world. E a primeira canção de Bossa Nova que fez muito sucesso, the first Bossa Nova song that became really famous, não foi La Garota, La Menina de Ipanema. Was a girl from Ipanema. Was another song that Jobim, Antônio Carlos Jobim, wrote. But was a very difficult song, was a very tricky song. Très difficile canción, melodia. Antônio Carlos Jobim wrote the song and nobody liked the song. Stan Getz, um grande saxofonista de jazz, Stan Getz, ouviu, escutou a música, a canção e gravou. The album, they did an album that sold 1 million copies that was released in 1962. And that's the song. Quando eu vou cantar, você não deixa. E logo vem aquela queixa. Revelou-se a sua enorme gratidão.